push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu quero te mostrar essa casa linda no condomínio à beira-mar aqui em Shangri-La. Condomínio Playa Vista, condomínio exclusivo com acesso diretamente ao mar. Olha só essa fachada imponente aqui dela, gente, ó. Uma casa de 380 metros quadrados, está com um ótimo preço. São 4 suítes, mais dependente de empregada, piscina em concreto, aquecida. Vem cá que eu quero te mostrar ela. Vamos lá? Olha só, acabei de entrar aqui no living dela. Ela já tem um living amplo com pé direito alto. Dá uma olhada aqui. Olha só esse lustre. Ali a escada toda revestida em travertino. Quero te mostrar. Olha só esse espaço aqui, gente. A casa dá uma sensação de amplitude de cara, né? Olha só esse pé direito aqui. A gente tem uns 6 metros aqui tranquilamente. Então aqui é o Living Star. Ali, onde estão as almofadas da piscina, é a sala de jantar. Vamos ali que eu quero te mostrar ali. A casa, a parte de baixo dela aqui é muito espaçosa, gente. Então aqui seria a sala de estar. Ali um parador, espelho, ar-condicionado split. Aqui é a nossa piscina em concreto. Ela é aquecida, tá, gente? O terreno aqui ele tem 16 metros de frente por 29 de fundo. Em torno de 500, 550 metros quadrados. Eu vou deixar certinho a descrição aqui embaixo. Vem cá, eu quero te mostrar mais. Aqui é o espaço gourmet, essa ilha, esse balcão americano aqui, prontinho, tá, gente? São Gabriel Preto. E aqui é a nossa churrasqueira, já com uma paiveira aqui, ó. Pode estar ligando aqui com gás. Aqui os espetos são elétricos. Aqui é a nossa cozinha. Olha o que a gente tem de espaço aqui. Geladeira com gelo na porta. Aqui é a nossa torre quente, forno e micro. Armários, bastante armários. Lava-louça, fogão cooktop. Aqui o nosso exaustor. E aqui, meus caros, olha essa vista que a gente tem aqui do living. Olha que bastante espaço nós temos aqui. Olha o tamanho desse living. Show, né? Quero te mostrar a área de serviço. Vem cá. Olha aqui. Aqui é a nossa área de serviço. Ó, com máquina de lavar. Aqui nós temos mais máquinas aqui. Aqui seria, na verdade, a nossa dependência de empregada, né? Ou nossa suíte terra, vamos dizer assim. Suíte de visitante, aliás, desculpe, né? Ou quarto de serviço, aí depende de cada um, né? Deixa eu te mostrar agora a suíte que a gente tem aqui embaixo. Vamos ver? Vem cá comigo que eu quero te mostrar. Olha só. Aqui embaixo nós temos um lavabo e uma suíte. Esse aqui é o nosso lavabo. Aí está ele. E aqui, meus caros, ó, é a suíte TR. Dá uma olhada aqui. Gente, a casa ela não está bem decorada, mas ela está com um ótimo preço, é bem construída, a planta dela é muito boa. Ela já vem com piscina, vem prontinha. E tá num condomínio de alto luxo à beira-mar. Dá uma olhada aí. Aqui, meu caro, aqui nós temos o banheiro da suíte. Com box tudo prontinho. Agora eu quero subir e te mostrar os outros dormitórios. Vamos lá? Vamos comigo que eu vou te mostrar. Olha só. Pé direito dela. Em alto. Ali tem LED. Até eu não esqueci de ligar. Vamos subir aqui que eu quero... quero te mostrar. O colega quase entrou aqui. Apareceu na filmagem, foi por pouco. Olha só, gente. Subindo então aqui. Aqui atrás, tá, gente? A gente tem um mezanino que daria se quisesse para fazer uma outra suíte. Tem espaço tranquilamente. Aqui tem mais uns armários, ó. Vou te mostrar. Olha aqui a vista que a gente tem daqui. Aqui a gente tem uma sacada, um terracinho. Olha só.
mostrar a piscina daqui, ó. Bacana, né? A piscina, gente, eu não esqueci de comentar, ela tem um deck molhado também, tá? Você colocar suas cadeiras ali e ficar com os pés dentro d'água. Então, eu tive o mezanino. Olha a vista aqui de cima, do pé direito. E agora, vamos conhecer os dormitórios. Vamos começar por esse aqui. Acabamos de entrar aqui num close. Bem espaçoso. Bastante gaveta. Aqui são duas cubas, cuba de casal. Aqui é a parte do box. E aqui no cantinho, cara, ó, nós temos uma banheira de hidro prontinho para você usar. Aqui tem mais armários. Deixa eu mostrar aqui a parte do dormitório. Vem cá. Aqui tem uma porta onde pode estar fechando esse close aqui, ó. Você é meio bagunceiro que nem eu, só fechar. Olha que tamanho dessa suíte aqui, olha o tamanho do quarto. Já com split, com ar-condicionado. Lá tem mais armários lá, televisão já prontinha. E aqui tem uma porta, gente. O vidro é escuro, mas dá pra ver um pouquinho lá, ó. Sai na sacada de trás, tá bom? Deixa eu te mostrar as outras duas. Aqui em cima são três suítes e mais um mezanino. Essa aqui é a segunda suíte, uma cama de casal, split, as aberturas de PVC, deixa eu mostrar desse lado aqui, armários, guarda-roupa, gente, eu não tô abrindo muito, porque é casa de proprietários, tá bom? Aqui, casa, na verdade, toda casa tem proprietário, né? Na verdade ela tá sendo usada, tá bom? Aqui então é o banheiro da segunda suíte, e agora a terceira suíte, que também é uma suíte master. Só que essa tem uma sacada pra rua aqui. Olha só, acabei de entrar aqui. Uma cama de casal muito grande. Papel de parede, toda MDF atrás. Olha essa sacada aqui, gente. Deixa eu mostrar a vista dela aqui. Linda essa sacada. Olha a vista. Ali é o lago, tá, gente? E lá vocês conseguem ver, ó. Lá tá o mar, ó. Vou dar um zoom aqui, ó. Condomínio à beira-mar de Shangri-La. Beleza, meus caros? Deixa eu te mostrar o resto aqui. Então aqui é a cama de casal, guarda-roupa ali. Tem uns detalhes meio rosa, meio cores, né? Parece um pouco assim de criança. Aqui é o banheiro dessa suíte, duas cubas. Casal. Aqui a gente tem então o chuveiro e a nossa banheira de hidromassagem também. É uma bela suíte, muito espaçosa. Gente, a casa não tá cara, tá com um ótimo preço, vale a pena você vir conhecer. É um imóvel diferente, num condomínio de alto luxo, talvez o melhor negócio condomínio. Com certeza é o melhor negócio condomínio. Se você gostou, chama aí, eu quero te mostrar essa casa pessoalmente. Clica no botão aí, tá bom, gente? Muito obrigado por mais um vídeo, Deus abençoe seu dia, sua semana, muita paz, muita saúde e até o próximo vídeo. Tchau!